tempo? Memória no interior da qual vivemos, como na ilha que vivemos mais. Um que dizemos passado, outro que dizemos futuro. Um que dizemos passado, outro que dizemos futuro. Queremos navegar no mar do passado próximo, graças à memória pessoal que conservou a lembrança das suas rotas. Mas para navegar no mar do passado com outro, teremos de usar as memórias que o tempo acumulou. Teremos de usar as memórias que o tempo acumulou. As memórias de um espaço completamente transformado. Tão fugidio como o próprio tempo. Tão fugidio como o próprio tempo. Poema de José Sá.